pasa y siéntate, tranquilízate. Al fin ya estás aquí, ¿qué más da? Imagínate que yo no soy yo, que soy el otro hombre. Lucinho. Mar. Eu diria um golfinho. Miguel tem sentido de tigre. Parece um gato. I would say cheetah. A style, passion. Carro era um jogo. Se pudéssemos caracterizar a graça, o que diria? Guerreira. Terra. Uma flor. Gindo. Paixão. E olhando-se uma oliveira. Eu diria uma figueira. Sensual. Estou sensual. Spice Girl. Flavor and the essence of salsa.